Já vai começar o espetáculo? Hã? Não vai ter tempo de ir no banheiro nem um pouquinho? Tudo bem, já vou. Mexe as mãos, mexe os pés, mexe a cabeça, como quiser. Mexe os braços, mexe o bumbum, mexe os ombros, vem dançar. Vamos no shake, shake, você pode inventar. Tem que mexer o corpo, um, dois, três, vai começar. Na, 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 na. Shake, shake. Na, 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 na. Mexe, mexe. Na, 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 na. Shake, shake. Na, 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 na. Mexe as mãos, mexe os pés, mexe a cabeça, como quiser. Mexe os braços, mexe o bumbum, mexe os ombros, vem dançar. Vamos no shake, shake, você pode inventar. Tem que mexer o corpo, um, dois, três, vai começar. Na, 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 na. Shake, shake. Na, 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 na. Mexe, mexe. Na, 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 na. Shake, shake. Com vocês, e só no DVD, a nossa grande apresentadora, que é um circo inteiro juntos! Maria Xuxa da Graça Meneghel. Será que é isso mesmo? Não. Não? Errei seu nome? Maria da Graça Xuxa Meneghel, mas Xuxa. Sim, a grande Xuxa para vocês, baixinho, só para vocês. É, só para vocês. E agora, um clima de circo. Caramba, e é o quinto projeto que tu faz, mulher? É mesmo. Tu não se cansa, não, é? Não. Por quê? Porque é muito bom fazer. Por quê? Porque eu, quando a gente tá fazendo, a gente tá pensando já na carinha das crianças, se elas vão gostar de brincar, pular. A gente faz assim. A gente pensa em músicas pra movimentar o corpo. Sim. A gente pensa em músicas pra estimular, pra fazer com que a criança pense e aprenda. Canta uma música aí pra eu estimular, vai. Qual? Tipo qual? Ah, alguma do seu vídeo. Ah, pra poder, por exemplo, fazer, que é uma brincadeira e faz com que a criança aprenda a coordenação motora. Oba! Eu sou péssimo em coordenação motora. Soco, bate, bate. Soco, soco, vira, vira. Soco, bate, soco, vira. Soco, bate, vira. Aí na música fica assim, ó. Soco, soco, bate, bate. Soco, soco, vira, vira. Soco, bate, soco, vira. Soco, bate, vira. Soco, soco, bate, bate. Soco, soco. Soco, vira, vira, soco, bate, soco, vira, soco, bate, vira. Soco, soco, bate, bate, soco, soco, vira, vira, soco, bate, soco, vira, soco, bate, vira. Soco, soco, bate, bate, soco, soco, vira, vira, soco, bate, soco, vira, soco, bate, vira. Soco, soco, bate, bate, soco, soco, vira, vira, soco, bate, soco, vira, soco, bate, vira. Soco, soco, bate, bate, soco, soco, vira, vira, soco, bate, soco, vira, soco, bate, vira. Caraca, que coisa mais complicada! Espera aí, deixa eu ver se eu aprendi. Mas isso não é coisa pra palhaço, não. Isso é coisa pra criança, né? Ah, então tá certo. Agora eu entendi. Por isso que eu não entendi. Então vai, você não é meu repórter? Então vai lá, vai. Pergunta aí sobre o que você quer saber. Atenção, atenção! O grande repórter palhaço, aquele que vai no laço, quer saber. Xu, quantos convidados você chamou pra esse seu DVD? Pela primeira vez, palhaça, a gente está convidando o maior palhaço do Brasil. Eu? Não, Renato Aragão. Ih, essa você me pegou, que ele é maior que eu. Não, não é sério, ele é o maior palhaço do Brasil e além do mais é meu amigo, né? Sua Majestade, o meu baixinho, é com muito orgulho e satisfação que chamo para o aplauso de todos o maior palhaço do Brasil. Titi, Mocó, uma pirueta, duas piruetas, bravo, bravo. Super piruetas, ultra piruetas, bravo, bravo. Salta sobre a arquibancada e tomba de nariz. Que a moçada vai pedir bis. Que a moçada vai pedir bis.
Ei, eu conheço essa música. Piruetas, não é aquela música famosa? Uhum. Caraca, você gravou com o Didi Mocó? Sorrisal, somos nossos, mandamos, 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 é, do 3, mas agora é ele que está participando mesmo, cantando. Além do Renato, sim, né, dançando, sim, e curtindo tudo, a gente também tem uma outra convidada muito, mas muito especial, principalmente para mim. No número 4, ela já tinha cantado, sim, mas fazer um vídeo foi pela primeira vez, que foi a Sasha. Oh, que guti-guti! Escuta, me disseram aqui que a Sasha, inclusive, interpretou na música, é? É, porque olha só, na realidade, eu gostaria que a criança que cantasse fizesse, sim, uma interpretação, sabe? Aí eu chamei a Sasha, assim, de brincadeira. Falei, ela não vai cantar, ela não vai querer dançar. Vai... E aí surpreendeu todo mundo que ela começou. Alguém que mora no céu gostar de mim. Aí quer dizer, né? Muito legal, e naquele sufazão imenso, pois caramba! É. Quer dizer, todo mundo tá no DVD, então? Inclusive nós, falando sobre o DVD todo, o vídeo e o CD, como foi fazer, como foi primeiro as gravações, as escolhas das músicas. Puxa. E depois, pra gente, depois da escolha da música, que é uma coisa, é um processo demorado, colocar as vozes, depois daquilo começa o processo de escolha de roupa, o cenário, que pela primeira vez também nós temos o Paulo fazendo o cenário, ele não fez o 1, 2, o 3, o 4. Quem? O Flexman? Isso, Flexman. Caramba, é Paulo Flexman, obrigado por tudo, meu velho. Sem dúvida nenhuma, eu acho que esse trabalho foi uma criação conjunta. Eu acho que a participação dela foi imensa. Para falar a verdade, o primeiro desenho que eu mostrei, ela nem olhou, porque aquilo realmente não era. E foi sob orientação dela que a gente foi chegando naquele resultado. Esse lance do Paulo estar com a gente foi muito bom, porque quase não teve mexida de cenário, entendeu? A gente chegou, ajustou uma coisinha ou outra e já gravamos. A Xuxa mexeu assim, sabe, o mínimo possível, uma coisinha ou outra. Foi muito bom ele estar com a gente porque afinou, entendeu? Foi uma coisa afinada. É, ele já tinha feito filmes com a gente. Pela primeira vez ele fez o projeto e ficou assim, uma linguagem diferente, bonita, sim, lúdica também. Ele trabalhou estudando pra caramba e fazendo as coisas que eu queria, porque ele realmente seguiu o que eu tava afim. Aí depois disso tudo ainda tem um ensaio com as crianças. Caramba, engraçado, Xu. A coisa que eu mais gosto nos seus vídeos são as crianças. Porque, sei lá, de repente brota uma criança super natural, cara, e faz aquela carinha e você fala, ah, que guti-guti. Como, por exemplo, dessa vez a gente teve o Wake, que é um menino novo no vídeo, sabe? Num vídeo, no DVD. Caramba, e foi difícil achar o Wake? Foi difícil, porque ele é surfista, ele tava surfando por aí, viajando nas praias. Aí pra cantar, pra cantar foi assim, pra dançar. Na realidade, ele se amarra, é uma coisa que ele gosta e muito, ele é bom à beça. Então a gente ficou muito feliz com esse nosso time, entendeu? De criança. Esquerda, direita, vamos rodar. Esquerda, direita, mexendo as mãos. Esquerda, direita, tocando o chão. Ô, Xu, e alguns amigos famosos e ainda criança participaram desse vídeo, é? Uhum. Na nossa plateia, nós tivemos uma plateia bastante assim, vamos dizer, eclética. Isso, mas especial, sabe? Que a gente tinha a Bruninha, o Bruno, a gente tinha uma galera grande, os pais vieram com seus filhos, os câmeras também trouxeram, enfim, quase todo mundo tava cheio. Eu tô rindo, sabe? Porque a Bruninha e o Bruno se atrapalharam pra caramba na música do Soco Soco Vira Vira. Isso mesmo, eles viraram, bateram e não conseguiram.
Poxa, eles conseguem decorar tanto texto e não conseguem cantar o soco, soco, vira, vira? Pois é, mas é que é difícil. Até você tá errando, né? Só soco, soco, vira, vira. Soco, soco, bate, bate, vira, vira. Ah, sim, tudo bem. Eu não esqueci de bater. Pronto, bate, bate. Sabe o que mais gostei no teu vídeo também? Um participante de peso que teve. Quem? Caramba, que elefantona! Ah, Elefanta Bila Bilu. Pois é, apresentando a vocês uma nova integrante do nosso grupo aí, Elefanta Bila Bilu, toda rosa, linda, charmosa. E as crianças se amarraram e ficar imitando, né, a Bila Bilu. Bila Bilu, Bila Bilu, imitando a Bila Bilu. Bila Bilu, Bila Bilu, a Elefanta Bila Bilu. Fazendo ela os passos, ela é linda, né? É muito bonitinha, os passinhos de balé da Bila Bilu. É caramba, linda. É uma adiposidade só. É uma o quê? Adiposidade é quando a pessoa é um pouco cheinha, um pouco gordinha. Ah. Mas eu adoro adiposos. Ah, sim? Sim. Ô, Bila Bilu, me amarrei na sua tromba. Puxa, que palhaço. Bem, então, a gente agora tem a Bila Bilu, além do Tchutchucão, além do Ted. Caramba, quanta gente maneira na sua turma, hein? Pois é, tá vendo? Tá pensando o quê? Vou fazer uma participação especial. Só, Xuxa só para baixinho, 5, professor Conceição. Mas hoje, dançando com o Ted Rosa. Quero ver você dançar pulando num pé só. Você dançar pulando num pé só, dançando o Ted Rock. Rock and Roll. Mas tem uma galerinha também aí que participou do nosso vídeo. Sim. Que são as crianças da escola de circo. Caraca! Lá de como São criança Gonçalo consegue fazer aquelas coisas complicadas, hein, Chu? Ah, eles estudaram muito e estudam até hoje. Eles ficam lá na escola de circo lá em São Gonçalo. Elas fazem assim horas e horas e horas. A escolinha é Tigre. Qual é o nome? Você sabe? Ah, eu sei. Não é tigre só, não. É um pequeno tigre. Pois é. E elas vão virar, com certeza, já são altos profissionais. Eles são profissionais de primeira. Mas é uma coisa legal, quer dizer, dessas 21 crianças, quase 23 crianças participaram do nosso vídeo. Sim. Elas, além de dançarem, serem muito profissionais, elas eram muito quietinhas. Até para tirar um sorriso dela era bastante difícil. Ou seja, elas conseguem fazer com que as pessoas fiquem assim, rindo, aplaudindo o trabalho deles, mas eles ainda não relaxaram. Ainda não, eu acho que eles não sentiram quanto eles são bons, entendendo o que eles fazem. Inclusive, a gente tem o palhacinho muito engraçado, que foi o Lele que fez. Sim. E ele, nesse dia, você sabia que ele estava dodói, mesmo assim ele fez com um sorriso. Riso no rosto, foi muito legal a participação dele. Poxa, o Torrião, é que todo mundo já conhece também, fez a participação de palhaço no Tararabundiê. Essa eu gostei, essa música eu aprendi, olha. Tararabundiê, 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 Tarará. Bom dia! Foi bastante difícil, mas nós conseguimos e eu achei a coisa mais linda, eles com aquela maquiagem. Ficava lindo! Muito legal! Esse é o meu preferido, sabia? E falando em maquiagem, quem fez a maquiagem no nosso vídeo, quem? Além da nossa equipe de maquiagem, que tinha uma galera grande, veio uma pessoa lá de São Paulo, que é o Tinácio, veio só pra fazer isso, pra maquiar as crianças, fazendo uma maquiagem toda especial de tigre, de golfinho, nas crianças todas, inclusive essa do palhaço. Enfim, ele arrasou fazendo, sabe, carinhosamente pra gente esse trabalho, pra mostrar o trabalho deles junto. E ficou muito legal, não ficou? Poxa, o tio Inácio bem que podia caprichar numa maquiagem pra mim, né, tio Inácio? Mas você já tá legal. Eu tô bem assim, né, Chu? Ah, tá bem na fita pra caramba. Valeu, tio Inácio, pela força. Então agora eu vou falar uma coisinha pra vocês, que foi desde o nosso início do vídeo que já acontece assim, diferente. Primeiro nós temos a computação. Sim. E na computação a gente tem uma galera muito grande pra trabalhar, pra fazer, que foi
a abertura, né? E logo depois, posso te dar uma ajuda aí? Eu sentei. Continue o seu colóquio. Então tá bom. Aí depois veio uma outra que eu tento colocar um narizinho de palhaço, que também foi feito. Peraí, como é que você conseguiu fazer aquilo, Xô? Todo mundo se pergunta, mágica. Como ela coloca aquele nariz no seu nariz? É uma mágica. É 3D, ou seja, é computação. Oxa. E é através de computação. E aí, depois disso daí, a gente vem logo com a música que é o Vitinho. Vitinho, sim. Que tem 3 para 4 aninhos, que ele cantou. Olha, o Chico chegou. Mas eu vamos pra garotada. Quem não gosta de circo, não gosta de sol, não gosta de nada. Isso é o meu nome. Esse cara, olha, esse é especial, pessoal. Ele tá abrindo, não é, Chu? Isso. É, começa tudo com esse carinha, não é? É, e ele é meu sobrinho, sabe? Ah, não acredito. Ué, lindo daquele jeito. Então são 2 artistas na família, quer dizer, com você 3, né? Sasha, Vitinho e Xuxa. E o Vlad, que é o que tá dirigindo, que é o pai do Vitinho também, que dirigiu o projeto. Caralho! É, o tema circo foi até uma ideia da Xuxa por ser rica em elementos, né? Tipo, pessoal, picadeiro, malabarista, ou enfim, o pessoal do circo, roupas coloridas. Né, os malabares, como a gente acaba de falar, o pessoal do monociclo, o trapezista, o mágico, enfim, é rico em situações, né, assim, que possa acrescentar para o projeto. Mas essa família é quase uma família de circo. E o Rafinha também aparece, o irmãozinho dele lá comendo bolinha de sabão na hora dessa música. Enfim, na realidade, a gente tem muitas crianças que só não dançaram ali também, participaram só tomando banho e tal. E tem um desenho legal da Sasha, que além dela cantar, ela também desenha muito bem, que ela desenhou o circo, que é antes da música do arco-íris, aparece o desenho feito por ela. Caramba, e me contaram que ela fez esse desenho super correndo dentro do carro, é verdade? Puxa, você é bem formada, hein, palhaço? Eu sou um palhaço repórter, aquele que pega no laço. É verdade, foi assim, eu tava rindo com ela, falei, por favor, eu tô precisando rápido de um circo. Ela começou a fazer o carro mexendo, ela fez, e a gente parou o carro, aí o Reinaldo já foi lá, já pegou e levou e já foi. Ela é assim, ela é rápida, sabe? É, a gente também colocou nas passagens músicas que as crianças pequenininhas poderiam fazer, que a gente chama de finger play, que seria músicas com o dedo, com a mão, para poder fazer essa brincadeira toda. Então tem esse teatrinho, como nós estamos aqui, que abre e as crianças podem fazer. Tic-tac-tic-tic, o ratinho correu pra subir. O relógio bateu, o ratinho desceu. Tic-tac-tic-tic. Além disso daí, tem um esqueminha também, que tem um desenho animado pra mostrar, educar. Na realidade, sem forçar a barra, mostrando que as pessoas não podem esquecer a palavrinha mágica, que é obrigado. Obrigado, tá? E tem também o palhacinho, tem também o coelhinho fufo contando algumas piadas, porque na realidade tudo isso é circo, né? O circo não sobrevive sem uma piada. Sem um sorriso da garotada. Agora, as músicas que eu acho que as crianças vão gostar muito, porque podem mexer muito com o corpo, e eu acho que isso vai ser legal para uma festa, para o dia a dia delas, e onde a gente aprende também muito, é o subindo e descendo. Essa eu gostei. Subindo, descendo. Tem umas letrinhas que sobem assim. As letrinhas. Muito legal. Isso é uma coisa nova, palhacinho, que a gente botou no XSPB5, que não tem nem no 1, nem no 2, nem no 3, nem no 4. 1, 2, 3! Eu quero ver você enlouquecer, subindo, descendo, pirando. Faz cara de lelé, vamos dançar. Subindo, descendo, pirando. Subindo, com as mãos para o céu. Descendo, com as mãos para o chão. Subindo, descendo, pirando. As letras participam também, elas sobem, descem, elas vão para um lado e para o outro, na música também, para frente, para trás. Dá outra vida na coisa, fica muito maneiríssimo. E também na música do arco-íris, sabe, ela muda de cor. Por exemplo, quando eu falo, o vermelho, ela tem a cor vermelha.
né? Isso também é bem legal. E, inclusive, o Paulo Favalli, que é o nosso super professor de sinais na linguagem das crianças que não falam, ele tentou passar pra gente essa música toda. Nós tentamos aprender a música toda, mas como ela é muito rápida, tava difícil. Então a gente colocou em alguns pedaços. Ele fala: ah, o vermelho é a cor do coração, laranja é a cor da laranja, amarelo, aí a cor do sol, só ele ensinou pra gente algumas coisas, a gente colocou, entendeu? Ah, o vermelho é a cor do coração, laranja é a cor da laranja, amarelo é a cor do nosso lindo sol, sol, sol. Verde é a cor do limão, meu pé de limão. E tem azul lá no mar, e o roxo que me lembra diversão. E quando a gente junta essas cores, o que elas irão formar? Os baixinhos têm que dançar, brincar, se divertir com um projeto que foi feito para eles. A gente pensa do início ao fim, como por exemplo, músicas para dançar, músicas para aprender, músicas para pensar, só para passar mensagens, até chegar o momento da música para você relaxar e depois dormir. Ah, música dos cavalinhos, canta aí para eu dormir um pouquinho. É bonita, não é não? Um mágico mundo dos cavalinhos está muito além da imaginação. É maravilhoso, feche os olhos e vamos à noite viajar. Caramba, essa... o que é aquilo, você voando no céu com um cavalinho? Vai aí, vai. Essa música a gente fez toda também em computação e as crianças estão nesse cavalinho imaginário que vocês, no DVD, vocês vão poder ver que a gente está num croma, né? E logo depois entrou a computação toda mágica que a gente começou a fazer no entardecer até chegar à noite, onde a gente poderia ver as estrelas fazendo desenhos até do cavalinho imaginário, esse carrossel. E essa música é uma versão, é uma música em espanhol. E ela ficou muito bonita, porque quando entra as vozes, sabe, de todo mundo cantando. E sonhe, doces nuvens de algodão. E sonhe, essa música tinha que falar mais assim, entendeu? E quase que eu não consegui cantar. Lá no estúdio, para esses problemas de voz, eu contei com a Ângela. É uma pessoa que está comigo já desde o projeto. O que ela faz? Ela faz sim, ela fica atrás de você e quando você abre a boca é ela que canta. Não, ela faz uma preparação para minha voz, que às vezes fica rouca ou então que eu não consigo grave. Então, vocês do DVD não vão ficar rindo demais, porque é muito gozado. Tem um zoom, acho que vai fazer. Arra, é para poder a voz sair melhor, entendeu? E sabe uma coisa muito legal nesse vídeo? Que vocês pela primeira vez vão poder ver a Xuxinha de maiozinho, com aquela perninha mais grossinha, dançando, gente. Tenho dois olhos. Dois olhos. Pra poder ver. Para ver. Duas orelhas para poder. E quem fez essa coreografia foram duas pessoas que já trabalham com a gente há muito tempo, que foi a Ana Cecília e a Andressa. Só que no sapateado foram elas que inventaram aqueles passinhos. E aí foi gravado o rosto, depois o corpo por inteiro, só o pezinho. Aí a gente mandou pra galera da computação, eles juntaram tudo e colocaram na Xuxinha. Que bonito! Muito bonitinho! Olha, quem desenhou, hein, Xu? Olha, é uma galera muito grande, mas quem tá junto, assim, tipo assim, quem tá encabeçando é a Ilana e o Sasha, não é a Sasha, é o Sasha. Ele é o quê? Tem dois Sashas aí no seu vídeo? É a Sasha, minha filha, menina, e o Sasha, que é um russo mesmo. Duas orelhas para você poder me ouvir. Ouvir você. Você tem boca? Uma boca. Para falar. Para falar. Uma bochecha aqui.
Eu vou falar uma coisa pra vocês. Sim. Eu sei que, com certeza, ela tem uma música preferida de vocês. Mas uma das músicas que eu mais gostei de cantar e dançar se chama Mexe, Mexe. Oh. Mexe as mãos. Ai, é muito boa essa música, gente. Muito gostoso. Aliás, se vocês repararem no vídeo e no making of que vocês vão ver, eu me acabei de dançar o Mexe, Mexe. Foi uma coisa assim que... Eu adorei. E os ratinhos também voltaram, né? Porque a gente teve a participação dos ratinhos no número 2 e depois eles apareciam assim um pouquinho, apareceram no 3, assim, rapidamente. E agora não, eles voltaram mesmo dançando os três ratinhos, rosa, azul e amarelo. E depois eles também dançaram em várias outras músicas. É, mas nessa do circo você armou uma cilada pra eles, hein? Você colocou todo mundo na corda bamba! Ah, mas é porque eles são gozados, são engraçados. E as crianças gostam disso. Mas logo depois do ha-ha-ha, eles também contaram uma historinha, se divertiram e dançaram com a gente. É, isso é verdade, não é? Se eu jogo bola e faço um gol, eu fico tão feliz. Me dá vontade de sorrir. Eu queria saber também, teve muitos músicos, né, nesse especial? Ah, teve. Quem tocou as músicas? Ih, é uma galera muito grande, porque o Ari, sabe, que é o nosso super maestro, ele fez um estudo muito especial, que existe uma maneira de falar da música de circo, que é calilpe. Que é isso? É um tipo de um som que existe só nas músicas de circo, sabe, que é tirado na música de circo. Então, tive que pesquisar, ouvir disco de música de circos. E fizemos uma pesquisa enorme que a Vavá trouxe para mim, inclusive, um monte de CDs de música circense. Então, a gente adaptar a coisa para criança, ao mesmo tempo tendo a ver com os outros projetos da Xuxa, porque não, tem alguns personagens que se repetem, né? O Tchutchucão, tem um personagem novo, a Bila Bilu, né? O Ted. Então, você não pode perder uma referência do que já foi feito e colocar. Então é preciso ser feito um pouco de pesquisa com o tempo que é dado, né? Porque tem todo esse mundo do circo, né? As bandas circenses, né? Os instrumentos diferentes, a tuba, o clarinete, né? O calilpe, né? Que é um som bem, bem característico de circo, de parque de diversões. E toda o flautim, que é muito comum, o trompete, o tarol. Então tudo isso nós fomos incluindo no arranjo e a gente ia mostrando para a Xuxa. E ela foi gostando, né? O tanto que o resultado ficou muito bom. Então achei que foi, que é no fundo essa coisa de fazer uma música que é uma brincadeira, que tem uma interação com a criança, que a criança se mova, é no fundo a base da ideia geral de todas as músicas, eu acho, do projeto. E o legal disso tudo, gente, é que vocês vão ver a galera pintando o cenário, a galera trabalhando, mudando, gente pendurada lá para poder ter efeito de coisas caindo ou saindo do lugar. E teve alguma coisa engraçada assim que aconteceu durante o DVD? Alguma coisa? Você se lembra? Olha, tem uma pessoa que ficou segurando o microfone para que eu pudesse cantar na hora do TED. Sim. E a gente começou a fazer aquilo, nós fizemos várias vezes. Sim. E nós esquecemos o cara lá em cima. E era um ferro, né? Assim, bem fininho. O cara ficou, foi ficando. Foi ficando. Era o trabalho dele que tava ali. Ele foi ficando. E você cantando. E uma hora eu olhei e falei assim, ih, o cara tava lá, sentado lá um tempão. Desce daí, meu filho! Atenção, senhoras e senhores, baixinhos e baixinhas. Ele, que veio diretamente das profundezas do mar para dançar com você, mexendo os braços, dançando com... Ted Rock!
preciso agradecer uma pessoa muito especial, que é o Saulo, que cuidou bem do meu rosto, e é uma galera muito grande da Rede Globo, são todos os diretores da Rede Globo, em especial o Mário Lúcio. Valeu, Roberto Talma! Valeu, isso, viu, Talma. Eduardo Figueira? Eduardo Figueira? O Nelson Faria? Isso. Você fez, meu filho. Faria fez. O Roberto Barreira? Valeu mesmo, hein? Tu não foi Barreira. Não foi barrado no baile, pelo contrário, ele deixou portas abertas pra gente. Essa galera deu uma super força mesmo e eu quero agradecer de montão. Eu posso fazer mais um agradecimento aqui, que é o Manuel Martins. Um beijo pra galera, pra todo mundo. E também pro João Araújo, que pela... Se não foi a primeira, acho que foi a segunda vez. Acho que foi a primeira vez o João Araújo que veio até os nossos estúdios. Porque a gente tem uma galera boa também, que é o Miquimba. Esse eu conheço, o Macaquinho Miquimba. Que Miquimba, Macaquinho, olha assim. Não, ele é um super sonoplasta. Pois é, e o Miquimba, o que ele fez? Ele fez um trabalho assim de ruidagem muito legal. Ele mexeu com tudo na hora de cada somzinho, como por exemplo, uma cortina que abre, ele faz o barulho, tudo. Isso dá uma magia muito especial no vídeo todo, entendeu? Nós chamamos uma atriz, que é Maria Mariana, que na hora ficou um bocado tímida, mas tem uma voz linda, que tá no DVD. Opa! Né? Chamamos a menina mais linda de todas que você já viu no nosso vídeo, que tem uma cara linda, um olho, um narizinho, que é a Luma, que também tá no DVD. Vocês Sim. vão ver aí como bônus ela cantando. Isso que é o mais importante, cada vez que a gente conseguir ver alguém fazendo soco-soco, bate-bate, subindo, descendo, pra frente e pra trás, mexe-mexe, pede, tchutchucão, vila-vilu, tudo. Cada vez que a gente conseguir ouvir as pessoas cantando pirueta, alguém, o cavalinho, enfim, tomando banho, o circo já chegou, o palhacinho. Alguém. E aí vai indo. Isso faz com que a gente fique tão feliz, mas tão feliz, mas tão feliz, que realmente a Relia tinha razão. O sorriso mais bonito a gente dá no circo. Então vamos dar um sorriso?